Sejam todos bem-vindos à sexta parte do modo carreira de treinador. Estamos iniciando aqui, a gente tem um período antes de estrearmos pela Premier League, que vai ser a nossa parte de apresentação dessa sexta parte, e a gente inicia aqui com uma negociação pelo Gueye. A gente recebeu o propósito do Milan 30,10. É o que eles querem nos pagar, é um valor, milhões, é óbvio, né? É um valor bastante alto comparado com o valor atual do jogador, mas eu quero colocar um pouco mais, vamos pedir uns 40 milhões mais ou menos. Até mais, eu gosto de chutar bem alto esse valor. E vamos colocar uma cláusula de venda, 15%, vamos ver o que que eles acham. 45 milhões a gente não pode dizer não, né? O Gueye é um jogador com 28 anos, ele joga muito bem, volante que chuta, marca, mas por 45 milhões, ou dependendo, um pouco menos do que isso, 30,10. Eu acredito que é muito pouco. A gente deveria pedir um pouco mais. Vamos pedir 40, vamos ver o que que eles nos falam. 10 milhões a mais. É difícil. Em geral, as nossas negociações são muito agressivas aqui. E essas contrapropostas não dão muito certo. Mas acaba que o valor sobe ou 32.600. Vamos pedir 30. É que o complicado, cara, é que se a gente ganhar 35 pelo Gueye, onde nós vamos encontrar outro jogador tão bom quanto ele? Vamos pedir 40 e menos do que isso não dá. Eles provavelmente não vão querer, porque a gente pediu antes 40 e 10. Mas a questão toda é: 30 e poucos milhões, dá para contratar alguém tão bom quanto o Gueye? Talvez dá para somar com o que a gente vendeu do Sigurdsson, mas só esse valor não vale a pena. 36, ó, já subiu um pouco. Cara, a gente vai ter que manter ali. Vamos. Olha, a questão toda é que cai, né? Vamos pedir 40, eles provavelmente não vão fechar. Porque a gente já tá colocando essa oferta repetidas vezes, mas vamos ver o que que eles nos impõem aqui. É um valor bom de fato, 30 e poucos. Ainda mais um jogador que vale 21. Agora, a gente não pode perder o Gueye. Aí, ó. Fechado, vamos pagar o valor de 40. Insistimos, insistimos e levamos. Vamos ver agora se o negócio vai para frente entre o próprio Milan e entre o Gueye. 40 milhões, nós não vamos, claro, levar os 40 milhões. Mas a gente tem condições depois de, somando o que a gente ganhou do Sigurdsson, contratar um jogador bom. Quem sabe até colocar alguém no negócio. O Gueye é nosso titular, mas nós temos outros volantes muito bons, como o Schneiderlin, é um jogador um pouco mais velho. E até o André Gomes pode fazer essa função. Então é uma venda que a gente perde. Claro, mas a gente tem ainda peças de reposição nesse sentido. O Gueye de fato foi vendido, nós temos agora 34,5 milhões em caixa para transferências. E aqui tem um jogador que a gente colocou ele na lista de empréstimo, é um daqueles jogadores jovens, enfim, que não vão jogar com a gente, a menos que seja, sei lá, no time D. Então é um jogador interessante para a gente emprestar. Aqui é o Dowell, a gente vai emprestar a oferta de um ano de empréstimo. Ele está emprestado e agora é interessante que a gente vê, dê uma olhada em quanto a gente ficou aqui para transferir, para transferências. A gente tem agora para transferências, nossa, isso aqui tem que estar errado. 100 milhões para transferências em duas vendas. Isso é excelente, cara. 100 milhões para transferências sem contar tudo que a gente já contratou. Porque a gente tem aqui Jesus, Jesus que veio, né? Richarlison já era nosso. Jesus, Martinez e Bailly. Nós temos agora com 100 milhões condições de contratar outros jogadores. Nesse momento eu não vou fazer essa contratação. Relembrando que a gente tem um calendário que ainda nos dá certa segurança para contratar. Nós temos três partidas da Premier League para ver se esse time se afina. Embora seja, a gente vai enfrentar times que são pequenos, dá para ter uma noção como é que a gente vai estar na Premier League. Nós enfrentamos alguns times fortes lá no torneio de pré-temporada, mas é importante pegar gente grande, Manchester United, Chelsea, Liverpool, para ter uma ideia como é que a gente vai se dar com esses times da Premier League. Nós não temos Champions League, mas a Premier League já é um bom parâmetro. Se a gente não contratar aqui no mês de agosto, a gente vai ficar um bom tempo sem contratar, jogando ali, tentando sobreviver na Premier League, mas em janeiro já volta a janela de transferências e aí a gente pode pensar em gastar esses 100 milhões, ou quem sabe um pouco menos. Claro, não precisa gastar tudo. A gente tem que jogar para ganhar a Premier League, muito embora isso seja complicado. Agora aqui nos treinos, nós temos feito bastante treinos nessa série, diferente do que a gente fazia nos outros FIFAs, porque eu acho interessante mostrar a questão de jogadores promissores. Tem, cara, eu diria que três jogadores eu provavelmente nunca vou mexer aqui no treino, que é o Jesus, a menos que se lesionem, claro, o Richarlison, o Digne, e aqui essas posições elas ficam um pouco livres. O Zouma, ele
Eu quero alternar o Zouma, na verdade. Eu tenho aqui alguns jogadores que eu gosto de treinar. O André Gomes é um jogador ainda que está em período promissor, e é um jogador que não é titular nos times, já joga muito, ele já joga 80, então a evolução pode ajudar ele. E outros são os zagueiros. A gente tem três zagueiros que são promissores. O Bailly está quase saindo de promissor, mas a gente tem o Yerrinina e o Zouma, que são jogadores muito bons. Então eu sempre tento fazer transição entre esses quatro: Zouma, Bailly, Mina e o André Gomes. Nesse caso, eu vou estar treinando aqui, acho que a gente pode ir pelo Mina, faz tempo que eu não treino ele, mas são três jogadores que eu vou, quatro que eu vou tentar sempre transicionar. Aqui vamos fazer uma simulação. Os três primeiros geralmente eu vou treiná-los. Alguns não foram tão bem, mas em geral o tempo que a gente economiza acaba valendo a pena, acredite. Não vale a pena jogar os treinos, a menos que você tenha muito tempo para fazer o treino todas as semanas com todos esses jogadores. Aqui o Doel realmente foi emprestado por um ano e a gente agora vai remontar, cara, algo que a gente fez lá na parte 2 aqui do início do modo carreira treinador. Eu falei que demorava e de fato demorou. Nós compramos a proposta para treinar a seleção e agora finalmente veio. Aqui tem, depois de uma análise cuidadosa dos candidatos, temos a satisfação de oferecer você o cargo de treinador da seleção do Brasil. O Brasil tá em crise, né? Os caras estão nos contratando aqui. Meio que, sei lá, por quê? Tipo assim, a gente ganhou uma Copa de pré-temporada aqui no FIFA 19, né? Azar. O contrato puder ser renovado se nos próximos 12 meses forem satisfatórios. A gente tem que chegar à final da Copa do Mundo. Eu até achei que não ia ter Copa do Mundo, mas enfim. Copa do Sul, vencer a Copa. Copa do Sul é a Copa América. Vamos confirmar, eu aceito, óbvio, quero ser técnico do Brasil. É bom ter você ao nosso lado, estamos satisfeitos. Até vamos observar aqui o calendário, cara, porque isso aqui eu acho que a gente tem a partida com Wolves que a gente vai fazer após a gente dar uma olhada aqui, mas não faz o mínimo sentido porque a Copa do Mundo já era para ter acontecido aqui em julho, ó. Então, tem amistosos, a gente, o calendário do FIFA tá bem zoado aqui na real. A gente não tem Copa do Mundo, tanto que a gente jogou lá no FIFA passado, a Copa do Mundo, jogamos no FIFA 17 também. E não tem Copa do Mundo. Claro, porque a Copa do Mundo é em junho, né? Junho, julho. Isso já passou, a gente já começa o calendário após a Copa do Mundo. Então o FIFA tá meio louco ali. Esqueceram de atualizar. Muitos brincam, né? Que esses jogos que lançam todo ano, o pessoal só faz copia e cola. E aqui esqueceram de atualizar. Fizeram copia e cola lá do FIFA 18. Acabaram esquecendo de botar ali que na real a Copa do Mundo já passou, né? Agora vamos enfrentar aqui na dificuldade lendária, trazendo os melhores momentos. A equipe do Wolves. É a nossa estreia na Premier League. Nós queremos ganhar, como eu falei. Nosso objetivo aqui ao final da temporada é conquistar a Premier League. Não vai ser fácil, vai ser um jogo complicado. Nós temos o time titular, todo mundo descansado. Vamos lá com os melhores momentos de Wolves, Everton, Schneider em titular, porque Gueye foi vendido a partir de agora. Derrota até agora! Bateu na trave. O Pickford só olhou, cara. Eu não gosto do Pickford. Eu tenho certos problemas com o Pickford, cara. Ele viu a bola, olhou e bateu na trave. Quase que a gente. Jesus. A bola vem aberta outra vez com o Bernard. Abriu por sua vez de primeira pro Gabriel Jesus. Vai marcar o gol! Gol do Everton! O gol de Jesus, mas a dança de Richarlison, a dança do homem do pombo ali. Bernard. Dupla brasileira, tocou pro Jesus, bateu meio de três dedos ali, sem chance pro goleiro. Um para o Everton, abrimos o placar fora de casa. O jogador Zero. pedala por ali no meio, o juiz deu a falta. Deu a falta ali, foi do Bailly. Eu não acredito que tenha sido falta, né? Mas enfim. O João Moutinho, ele chuta bem. Chuta bem, o lance pode ser perigoso. A bola batida pro gol. Abre no Bernard. Bernard disparou o Digne. O Digne é outro jogador jovem que vem para evoluir aqui no Everton. Chegou na linha de fundo, Digne segurou, cruzamento! Gol! Do Everton! Richarlison, um golaço! A bola aberta do Dinha para trás, pegou de três dedos, pegou em cheio! Encheu o pé! O goleirão saltou, não achou nada! O homem pombo, o homem gol! Richarlison, gol aqui do Everton! Sem. Bola solta ali no meio, chega a equipe do Wolves! A batida, golaço! Meu Deus! Gol! Que golaço, cara! Esse jogador já tô de olho porque ele é bem habilidoso. Foi um jogador que algum tempinho atrás estava pedalando e gerou uma falta ali.
Cara, esse a dar mal. O cara é bom de bola, hein? Bom de bola. Sorte que a gente tá ganhando 2x0, eu já não me preocupo tanto. Mas golaço, golaço, que eu chutou Ninguém muito. chegou junto, Já tinha empatou sido por falta ali, não todos. sei se vai Olha pintar que cartão golaço, amarelo. que Foi o linda Bailly, eu jogada acho, do que fez a falta. Madeline. É um Abriu, Richarlison por Richarlison. cima. O Walcott vai receber, Walcott. recebeu o Walcott. O cruzamento, olha o gol! Perde, não acredito. Richard, era o Jesus. Quem era por ali? Eu não sei quem era. O cara perdeu na cara do gol, foi o Jesus. Jesus perdeu uma cabeçada na cara do gol. A queima-roupa, Javi Martínez bate pro gol. Soltou no Schneiderlin. Schneiderlin, boa bola no Gabriel Jesus. Pode bater pro gol da trave. Voltou a paulada pra fora. Era o Bernard, pegou de primeira, a bola saiu. O Vou Gabriel aproveitar Jesus para mostrar. mexer. Saiu por ali, vamos tirar quem, cara? O Walcott tá meio cansado. O Javi Martínez também. Acho que a gente bota o Gomes e vamos botar o McCarthy no lugar ali dele. E eu acho que é isso, cara. Acho que é isso. Vamos ficar assim por enquanto. A gente tem algumas outras opções aqui, mas eu não vou mexer por enquanto. O Mina seria uma boa, mas não sei se é interessante. Cara, vamos tirar o Bailly e botar o Mina pra gente tentar evoluir um pouco mais todos os zagueiros do time. Não 20 dava minutinhos ali para o nada Mina jogar jogar. O importante era ganhar, sozinho. meter os gols, Medina, né? uma reação. Chega a Mesmo equipe do Wolves, olha a jogando bola sem aberta. sentido. Olha a equipe do Wolves chegando no finalzinho. A gente tenta marcar por ali, a bola aberta atrás. Wolves, tomara que termine o jogo aí, porque os caras estão Gol passando bola como, Benevides. como quem tá ganhando. Aê, toma! Ficou passando bola. Falei, jogador do Wolves estão passando a bola como quem não quer nada ali, como quem tava ganhando, não foram para cima. Juiz terminou o jogo. Eu agradeço, porque eu tava tenso nesse final de jogo aqui, ganhamos 2x1. Recebemos aqui uma oferta de transferência pelo Schneiderlin, mas eu acho que já é passado os limites, né? Eu vou recusar, não vou nem negociar. É passar os limites porque a gente já vendeu muitos caras, sabe? Então, se a gente for vender, ainda mais o Schneider que é volante, a gente acabou de vender o Gueye, que também era. Se a gente começar a vender todo mundo, daqui a pouco não sobra time. Vamos aproveitar para fazer mais uma sessão de treino aqui. Mais uma sessão de treino concluída. Os jogadores evoluíram e a Remina tá quase passando de nível. E, cara, o Jesus ele vai evoluir muito, porque o Jesus tem pouquíssima idade ainda. E ele vai ter muito tempo pela frente. O André Gomes. Eu julgo pelo rosto ali, eu acho que ele já é um pouco mais velho, então o período dele de como jogador promissor deve em breve estar se esgotando também. Vamos avançar aqui até a próxima partida, também vai ser pela Premier League. A gente não tem, eu pelo menos não tenho intenção de contratar ninguém nesse período. Vender depende muito da oferta. A gente está em segundo lugar, o Bournemouth está em primeiro. E agora nessa próxima partida nós podemos decidir a liderança, né? Se o Bournemouth, os outros times que estão com 3 pontos não se mantiverem ali subindo. Não vamos vender o Kane. Ele é um jogador, o Kane lateral, mas 3 milhões acaba não valendo a pena. Antes da gente enfrentar aqui o. Na verdade, finalizar essa parte, né? Com a mostragem ali do jogo contra o Southampton. Olha o time do Brasil como tá escalado hoje, cara. Tem uns caras aqui que eu nem sei. Nem existem, na verdade. Cabrais, Catarino. Chia Muleira, esse cara nem é brasileiro, deve ser, sei lá, argentino. Só que isso aqui, eles são jogadores que acredito que estão aqui porque eles simbolizam jogadores de time. Então, sei lá, o Cabrais é o. Não sei quem pode ser aí, um jogador do Brasil, do ataque, porque os times brasileiros não estão aqui. Os times brasileiros não tem nenhum jogador, então você vai procurar algum jogador, sei lá, o Luan do Grêmio não existe. O Luan do Grêmio chama Catarino, por exemplo. Então esses caras aqui devem representar algum brasileiro, sei lá eu, mas muito estranho isso. O FIFA devia se preocupar mais com o Campeonato Brasileiro, cara, porque tem muitos brasileiros que jogam esse jogo, é uma pena. A gente se despede por aqui, lembrando que quando voltarmos enfrentaremos dentro de casa o Southampton pela Premier League. Agradecendo a todos, ficamos por aqui, obrigado e até a próxima.